Qualidade. Aural 3D is clearly expanding the possibilities for realistic sound design in film. Pra mim, qualidade, assim, ó, é o som claro, não tô comparando com o Panasonic, ao que mais se aproxima a percepção real, realista de um som que está ao vivo e você está reproduzindo ele em uma mídia digital. Isso pra mim é mais qualidade, o que mais se aproxima a qualidade original de estando ao vivo. About the sensation of being in an auditorium. Yeah. The next recording is made in the European countryside. Isso eu tô falando um som de dois canais só Listen apenas, to the né? donkey in the background. Then the church bells. Por isso que eu gosto dos Philips, é os que dá o som. Eu vou assistir um filme que mais se aproxima do som que é gravado ao vivo, né? E daí tu transmite na mídia digital. Isso por um som de dois canais, né? De mini system. Ó, deu barulho, o cachorro olhou, ó. É no som, Flash? É isso aí.